Oi, gente, quem fala que é a Bruna e no vídeo de hoje, sim, eu decidi dar um jeito na minha vida de leitora. Por quê? Final de ano combina com o quê? Com uma boa faxina, né? Não sei vocês, mas eu tenho o hábito de a cada 6 meses dar um grauzinho a mais na casa e também nos meus livros. Porque assim, chegou muitos livros novos da Black Friday, livros de amigos secretos, livros de pessoas e amigos que me presentearam nesses últimos meses. E olha, eu não sei se vocês conseguem ver, mas tá uma pilha de livros aqui que não cabe nem na minha prateleira, nem na minha estante e nem no carrinho que eu divido com meu marido, que é metade meu e metade dele. Então, assim, tá um caos. Então, decidi fazer o quê? Organizar a minha estante e um plus natalino para entrar nesse clima de Natal, por que não decorar a minha estante com enfeitinhos de Natal para dar a abertura oficial aqui no canal de vídeos nesse clima natalino. Bom, antes da gente começar a organização da estante, já quero pedir para você deixar o seu like, se inscreva aqui no canal caso não seja inscrito. Eu sou a Bruna e por aqui a gente fala de tudo um pouco, de livros, resenhas, unboxings, enfim. Se você gosta desse assunto, você veio ao canal certo. Já compartilha essa dica com aquele amigo que adora ver o quê? Uma boa organização, as pessoas organizando suas vidas, dicas de livros, enfim. E pessoal, não se esqueçam de me seguir também nas outras redes sociais, na Rede da Dancinha, no Scooby e no Instagram também estou como Pets Livros. Agora chega de lenga-lenga porque esse vídeo vai ser longo. Bom, já garanto para você que me pediu, Bookshelf Tour vai vir aí até o final do ano, Bookshelf Tour. Mas nesse primeiro vídeo eu vou organizar a minha vida literária, tá? Tem uma pilha gigante aqui e para me ajudar nessa organização, eu comprei uma prateleira um pouco diferenciada. Não sei se é uma prateleira ou um apoio de livros. Eu sei que eu vi já na Ju Oliveira, que ela deixa na mesa. Eu vou deixar uma foto aqui de como essa estante barra sei lá o que se eu classificaria isso ficará quando pronta. Vou pedir pro maridão montar, vou ver se eu gravo alguns takes para vocês e eu digo para vocês se é prático ou não. Depois de estar montado, aí sim vou começar a tirar os meus livros, porque gente, tá romance misturado com terror, tá clássico misturado com infanto-juvenil. Tá um rolo, tá um rolo. Ó, pessoal, tirei a embalagem, rasguei aqui o plástico, vamos ver como é que vem. Ó, vem os parafusos, vem desmontadinha, é MDF. Tem um laqueadinho aqui, espero que seja fácil de montar. Ó, vem as peças. Assim, não sei por que que tem essa marca. Não estou vendo manual nenhum de instruções. Só os numerozinhos montados. E aí, ó céus! Vamos brincar de Tetris aqui hoje. Ah, tá, entendi. Entendi não, gente. Ó, mas aqui no fundo tem como eu vou encaixar as peças. Vamos ver se é prático. Eu vou cronometrar quanto tempo meu marido vai levar para montar isso daí para passar para vocês. Gente, acabei de descobrir, o manual existe. Tá junto com os parafusos, essa coisa minúscula. Vamos ver. Os parafusos, não vem nenhuma ferramentinha para auxiliar, então tem que ter em casa mesmo, tá, gente? Veio os adesivos para tampar os parafusos, e aqui tá o grande manual, né? O manual maior de todos que eu já vi na minha vida. Manual de montagem do livreiro. Ó, é livreiro aquilo lá. A gente vai ter uma madeira ali atrás que tá toda desenhada, uma de base, e a gente vai colocando essas peças. E vamos ver se é realmente fácil fazer essa montagem. Tá na mão do Rodrigo. Pessoal, passaram exatos 20 minutos em que a gente fez a remoção do giz que tinha marcação aqui para fazer dessa madeira aqui atrás para fazer o caminho das outras tábuas. A gente deu muito trabalho, a gente tentou tirar com álcool e olha, foi sofrido remover. É, também
Tinha algumas placas com marcações de giz e a gente também tentou retirar. Então ainda ficou não 100%. Mas o que eu percebi assim, não é um material assim que eu indicaria para vocês, não sei se é o link que eu comprei ou o fabricante, mas eu não achei um acabamento tão bom, não sei se também é a cor que eu comprei por ser preta, mas ó, veio nicado aqui, veio machucadinho, sabe? Veio algumas colinhas não muito bem aplicadas, outro machucadinho, então assim, vou montar, ver como vai ficar. Se ficar algo muito visível, eu vou ver, porque ó, até aqui também tem outro nicado. Eu acho que não vai aparecer, sabe? Mas vou montar primeiro e ver as outras partes. O que eu digo para vocês é que se preparem para esfregar para tirar esse giz. Finalmente terminamos de montar esse livreiro, que é assim que tá no manual. E pessoal, assim, se você tem aquele carrinho que é multifuncional e coloca livros, é extremamente fácil o carrinho se comparado a esse, a essa estante livreiro, tá? O meu marido demorou 20 minutos para limpar, para tirar o giz, e ainda falta a gente arrancar as etiquetas das posições das prateleiras. E demorou uns 45 minutos para fazer a montagem. Então, quase foi 1 hora aí ele montando sozinho. Claro que se tiver duas pessoas, a montagem vai ficar mais fácil, mas não é necessário. Só que realmente não é um material de alta qualidade, já digo de antemão. Eu já tinha mostrado que tinha vindo alguns defeitinhos, né? Só que eu acho que eles não ficam tão visíveis depois de montada a prateleira. Só que, por exemplo, fica bambo, né? O manual é extremamente falho na questão para montagem, como por exemplo, tinha dois tamanhos de parafusos. Aí, claro que pela experiência do Rodrigo, ele subentendeu que os parafusos diferentes era para os pés daqui de baixo. Ó. Né? E temos aqui montado, é bem grande, olha só o tamanho dele. Eu achei que era menor pelo tamanho das fotos, mas é bem grande, gostei bastante. Eu acho que poderia ter vindo mais adesivos para tampar os furos de trás e a lâmina do adesivo também pretinho para tampar o MDF. Eu sei que vai ficar virado de costas, mas acho que não custava. E assim, foi bem difícil para montar, principalmente algumas questões de posição, como iniciar a montagem, que foi algo que eu acho que falha naquele manual. Como eu mostrei para vocês, o manual só indicava a posição das prateleiras, mas teve vezes que, o Rodrigo montou aqui atrás, montou embaixo, teve que desmontar, montar de novo. Então teve uma certa dificuldade na montagem, mas estamos montados depois de quase 1 hora. E agora é limpar, né? Eu não sei como é que a gente tenta passar álcool, não limpou muito bem. Tá meio que parece uma cola. Vou tirar esses adesivos. E eu achava muito interessante nos vídeos da Ju Oliveira, do Clube dos Thrillers. E assim, a minha ideia para esse livreiro, a ideia principal, até para meio que mostrar pra vocês como vai ser a organização, é o seguinte: uma coisa que eu tinha extrema dificuldade eram as leituras que eu estava fazendo durante o mês. Não sei se vocês sabem, mas eu leio às vezes simultaneamente mais de 4 ou 5 livros ao mesmo tempo. Porque eu participo às vezes de 3, 4 leituras coletivas no mês, fora os livros que eu gosto de ler sozinha. Então eu senti uma dificuldade, eu acabava deixando sempre os meus livros acumuladinho aqui na mesa, mas não ficava algo tão muito agradável de ver, né? Tava ficando bagunçado o escritório. Fora outra coisa, eu tenho muitas metas literárias, tipo, meta para 30 livros antes dos 30, ou vai vir aí os 12 livros para ler em 2023, porque sim, a minha meta de 22 livros para 2022 flopou, não consegui ler todos os 22 livros, já digo isso de antemão, e eu não vou colocar uma outra meta de 23 livros só porque é 2023, porque eu tenho já 30 livros para ler para os 30 anos. Então, vai ser bem mais suave a minha meta para 2022. E aí eu queria separar, porque eu não sei vocês, mas acho que quando tá mais visível algo, a gente meio que sabe que aquilo ali tá na nossa meta, fora as minhas TBRs do mês.
Então, eu acho que assim eu vou conseguir separar em livros que eu estou lendo, com livros que eu quero ler, ou até os livros mais recentes que chegaram em casa para dar prioridade na leitura. Então, aqui, só para vocês terem uma noção como é que são os livros, a gente vai botando os livros assim, ó. Nessa disposição aqui. Aí aqui é assim? Meu Deus, gente, eu já fiz errado. É assim? Ó, é assim, gente. Aprendendo com vocês. E aí aqui embaixo é assim, né? Então até aqui acho que vai caber bastante livro. Acho que deve caber uns 30 livros, mas quando eu terminar, eu mostro para vocês. Eu acredito que essa coisa bamba aqui vai amenizar quando eu botar os livros. Agora vamos para o quê? Para o que interessa, para a organização das estantes. É, eu quero montar um ar de natalino aqui. Eu tenho os meus intrínsecos nessa minha prateleira e tá me incomodando muito que só tá ficando cinza e verde aqui. Não tá ficando uma cor assim colorida, né? Então eu acho que nesse mês eu vou dar essa brincada de tentar ver se eu tenho verde e vermelho suficiente para fazer um intercalado para, sei lá, deixar no ar natalino. Pode ser que fique brega e eu não goste, mas enfim. Mas eu acho que eu vou meio que manter mais ou menos a minha organização da minha estante, onde os intrínsecos ficariam aqui. Aqui em cima os meus livros de romance, os outros de terror. Embaixo as minhas autoras favoritas, como a Taylor Jenkins Reid e a Christine Hanna. Aí assim, gente, o momento chegou. Eu tenho essa minha estante, que inclusive vou deixar aqui no card se eu lembrar, tá? Quando a gente montou, que eu acho que foi até quase mais fácil montar essa estante do que montar isso daqui, tá? Pra vocês terem noção de como foi trabalhoso aquilo lá. Eu tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco nichos. E essa parte de cima? Essa parte de cima não é assim, né? Usual de se utilizar. Mas na necessidade a gente faz o quê? A gente usa. E aí o que que eu pensei? Colocar os meus boxes na parte de cima da minha estante. Eu deixava antes um tapetinho onde eu usava para gravar videozinhos e uma caixinha especial que eu tinha ganhado, mas eu vou tirar daqui de cima e usar para box. Aproveitei a Black Friday e comprei mais dois suportes para livros para colocar, porque alguns aqui, alguns nichos da minha estante, eu deixo os boxes para segurar os meus livros. Daí eu comprei mais esses dois. Eu acho que eu tenho mais três desse aqui, dois pretinhos que eu comprei e um que veio no Clube Intrínsecos. E aí com esse mais dois eu teria cinco. Achei bem interessante esse material acrílico. E vou botar os boxes aqui em cima. E aqui é onde vocês têm mais visibilidade dos meus vídeos. Então, eu não sei como é que vai ser essa organização. Uma coisa, eu tenho um nicho no carrinho, que são dos meus livros. Os outros dois nichos é do meu marido. E eu percebi a grande dificuldade que é de tirar livros ali, mesmo os livros sendo mais baixinhos. Eu acho que o modelo do carrinho que eu tenho, ele tem uma prateleira, um espaço entre um nicho e outro mais baixo. Aí eu tô pensando em colocar os meus livros que eu não pretendo tão cedo pegar e retirar. E que livros que seriam esses? Possivelmente os livros da minha adolescência, que eu tenho um nicho aqui na minha estante todo da minha coleção de livros da Maggie Cabot, Crepúsculo, Hush Hush, enfim, todos os meus livros da minha época de adolescência. Eu acho que eu vou mandar esses livros se couberem em questão de altura naquele nicho e aproveitar esse nicho para outra coisa. E agora eu vou começar a tirar todos sofrimento. Todos os livros da estante para e já falando pra vocês como é que tá, mostrando que tá uma zona mesmo, tá? Quem tem toque, se prepare que tá tudo uma misturança, é romance com thriller, com tudo. E aí eu vou começar a organizar. Hey, jingle.
Depois de quase 4 horas, gente, penei. Pra vocês verem, vai ser rapidinho, que eu botei aquela função The Flash. Quem dera eu se fosse The Flash. Entrei no mood, então, natalino. Tá, como é que ficou a minha organização aqui na estante? Nesse primeiro vídeo, eu não vou mostrar pra vocês os meus exemplares. Eu realmente só limpei todos os meus livros, não contei nenhum. Só limpei, organizei, dei uma bela de uma mudada aqui, se comparada antigamente. E depois eu venho fazer um bookshelf tour. E talvez no bookshelf tour eu separe alguns livros para doação. No meio do ano, acho que eu fiz uma organização, vocês viram que saíram quase uns 30 livros da minha estante. E talvez saia alguns livros quando eu fizer o bookshelf tour. Mas bora lá. Já coloquei aqui uma decoraçãozinha natalina, esses penduricalhos aqui dourados. Peguei da minha árvore de Natal mesmo, tá, gente? Pisca, pisca. E aqui a minha árvorezinha do ano passado. Não sei se vai aparecer muito pra vocês, mas no vídeo apareceu. Meu gatinho aqui continua, que eu adoro ele. Essa minha outra plantinha de Natal, tem um chapéuzinho ali. Ah, eu posso botar até no cachorro. Se eu botasse o cachorro em algum lugar que aparecesse. Coloquei algumas decoraçõezinhas, coisas bem simples, mas para dar um ar natalino aqui no escritório. Bom, então bora lá. Chega de lenga-lenga, né? Vocês estão curiosos. Depois vou mostrar um take certinho de como ficou o meu livreiro. Mas na posição que eu coloquei, porque eu quero tentar em vídeos futuros pegar mais essa posição do livreiro, coube 25 livros, tá? Ainda tem espaço para caber 25 livros. Só que se tivesse numa posição mais aqui atrás, onde o problema é a altura aqui que eu tenho, caberia 30 livros tranquilos, tá? Então, livros intermediários a mais finos, cabe de 30 a 35 livros. Então, assim, se você tem até esses 30 livros, né, em casa, enfim, não tem como comprar uma estante ou uma prateleira, eu acho que compensa. Só não sei se pelo link que eu comprei, porque eu achei que veio a qualidade um pouco a desejar. Depois dos livros colocados, eu gostei mais porque não dá pra ver tantas as imperfeições assim. Mas já fica de antemão que cabe entre 25 a 35 livros, dependendo do tamanho do livro que você vai colocar. Gostei bastante. Como é que eu organizei ele? Pra ficar, eu falei que ia colocar mais metas, TBR, mas eu dei uma mudadinha. Aqui em cima eu quis colocar os meus da Agatha Christie pra combinar com os da Intrínseco. Não deu certo aquelas cores de Natal que eu tava pensando, porque eu tenho pouquíssimo verde e vermelho. Então eu só mudei a posição, praticamente eu inverti o lado que tava antes, que aparecia mais os cinzas, azuis, verdes. E agora tá os mais coloridinhos. Aí eu coloquei os meus da Agatha Christie aqui. Aí aqui eu coloquei outros que eu acho as lombadas bonitas, capa duras e menorzinhos, mais compactos. Aí sim, o nicho eu coloquei leituras que eu estou fazendo e outro leituras que eu pretendo realizar no decorrer do mês ou em próximos meses. Aqui em cima não mudou a minha questão intrínsecos, manteve-se igual, só mudei a posição. Tirei as revistinhas, que antes eu deixava intercalada. O que, que eu fiz? Eu peguei as minhas revistinhas todas, coloquei numa caixinha que eu tenho da Intrínseca, guardei e coloquei ali atrás dos meus boxes. Então a baguncinha tá ali atrás dos boxes. Aí continuei com autoras que eu gostei muito nesse ano. Então, continuando, a Rainha Taylor Jenkins Reid, que é a autora que eu mais tenho livros aqui hoje na minha estante, livros atuais. Depois os romances, Emily Henry, que eu li 2 livros, eu gostei muito deles durante o ano. A Hipótese do Amor, aí quando for botar o outro, eu boto ali da autora. Uma Face Minha Mão na Espanha também foi favorito. A série do Clube do Livro dos Homens, a Beth Larry. E aí depois vem Babia 7, que não são romances atuais, e sim romances de época, mas eu gosto muito da autora. Depois Christy Hanna. Coloquei o Ione Simões ali só porque, não que eu não goste dela, mas era mais pra encaixar o espaço, tá? Colleen Hoover, eu tenho um caso de amor e barra ódio dela, 80% eu gosto, 80% eu não gosto, mas enfim. Coloquei todos juntos ali e aí Verity, o último, pra entrar em quê? No clima do terror, do suspense. Aí aqui em cima eu comecei, eu inverti, né? Antes os meus
Stephen King estava mais pro lado de lá, botei todos os Stephen King, coloquei livros que envolvem serial killers, né, ou investigações criminais, aí depois entra aqui em mais romance policial, depois livros que são, na verdade, uma mistura disso tudo, só que eles são menores, são mais compactos de altura. Depois vem a minha série Garotas Segredo Mortal, do Manual de Assassinato para Boas Garotas, e acaba em si os suspenses barra thrillers, né? Tem um pouco de terror, mas bem pouco. E aí a gente entra em quê? Em distopia, que são pouquíssimas distopias que eu tenho, tirando os Jogos Vorazes que tá ali com os boxes. Aí vem um único livro que é de ficção científica, e aí eu começo os clássicos. Aí eu coloquei toda a minha coleção da Anne de Green Gables, depois alguns outros clássicos. Aí eu venho pra minha estante. Aqui em cima eu coloquei os meus box, né? Até inverti a posição de dois, porque tá sobrando espaço. Deixei os meus romances de hoje. Dessa vez as autoras estão todas misturadas, eu fui mesmo pela ordem de cor. Então estão separados por cor e as autoras estão misturadas. Ali atrás da arvorezinha tem alguns livros da Julia Quinn. Aqui a gente vem pra minha Lombadas Bonitonas, que é praticamente todos Dark Side. Então aqui tem os quadrinhos da Dark Side. Começa com thriller, investigação policial, depois entra clássicos, uma fantasia e aí dois dramas. Aí aqui, esses três livros são intrusos porque eu achava a lombada bonita e deixei aqui, que é a Casa do Macerulho. Esses dois de Natal e Alice Osman. Me dá agonia Alice Osman não estando junto com aquele box? Me dá, mas é o que a minha realidade me permite hoje. Preciso de espaço, né? Aí agora uma mudança drástica. Na minha terceira prateleira da minha estante, eu coloquei fantasia. Então eu coloquei toda a minha coleção da Leigh Bardugo no universo Grisha. Depois vim pela autora Vi Schwab. Depois uma pegada muito parecida com Vi Schwab em A Vida Invisível de Aida Larru. Tem Uma Bruxa no Tempo. Sarah J. Maas, que é solitário. Mais fantasia. Aí entra a Lanterna de Nyx, que não é bem uma fantasia, mas tem partes que relembra contos e trechos da Alice no País das Maravilhas. E aí eu venho aqui para uma parte de livros aqui que são meio com... são fábulas, que tem uma pegada meio de... realismo fantástico. E agora na minha penúltima prateleira eu coloquei todos os meus quadrinhos e coloquei clássicos que não couberam naquela estante e coloquei um pouco de romance de época e já comecei Karina Riss, que desce em romances na última prateleira, os romances que não couberam nas minhas, os excluídos, não excluídos, mas que eu ainda não li, né? Que não coube junto com os autores, autoras que eu gostei bastante. Então ali a gente tem alguns livros nacionais que eu ainda não li, tem alguns nacionais que eu li, tem bastante nacional ali embaixo. E depois tem a minha coleção da tag Inéditos e alguns livros de Natal. Aí aqui acabou a minha estante, né? Em cima tá os boxes, como eu comentei. No carrinho, na verdade, eu só tenho um nicho do carrinho. Os outros dois são do meu marido. Tadinho, né? Na verdade, o carrinho era pra ser dele. Quem sabe, depois que eu fizer todo o Bookshelf Tour e tirar alguns livros pra doação, o carrinho venha ser dele. Mas aí, como eu tava com dificuldade de tirar os livros do carrinho pra fazer a leitura, porque esse meu carrinho, eu acho que ele é mais baixinho, o que a gente fez? Eu tirei toda aquela última prateleira que tinha na estante, que eram os meus livros da adolescência, livros que marcaram muito a minha adolescência, Crepúsculo, Hush Hush, Mediadora, livros da Maggie Cabot. Tirei tudo e coloquei todos nesse meu nicho do carrinho. Que são livros que duvido que eu irei ler, mas eu tenho um apego emocional e não consigo me desfazer. E aí, depois de ter colocado esses, eu coloquei os pockets, ou os livros de bolso. Todos os livros de bolso que eu tenho, coloquei ali porque fica mais fácil de retirar.
E seria esse, então, a minha organização do carrinho. E é isso, gente. Tô bem feliz pelo resultado, deu uma diferenciada. É legal que deu pra revisitar algumas histórias que eu, às vezes, ganhei de presente, ou de sorteio, ou que eu comprei no ano passado e que já não tava lembrando mais. Então, eu acho que é uma ótima sugestão pra você fazer nesse final de ano, é dar uma boa faxinada na sua estante. E colocar alguma decoraçãozinha natalina, mas se você não for apegada a questões de Natal e decoração, só o fato de você tirar todos os seus livros, arejar eles, limpar, vai fazer uma baita diferença. E já fica a dica, já separe alguns livros para você doar e fazer uma boa ação no final do ano. Eu não tive como separar agora os livros, porque, gente, eu fiquei mais de 4 horas organizando. E assim, é meia-noite, eu comecei esse vídeo 6 horas da tarde, porque demorou pra montar e tudo mais. Então assim, ó, quando eu fizer o Bookshelf Tour, eu vou separar alguns livros pra doação. Então eu acho que é legal você aproveitar desse momento que tá no clima natalino, tá mais pra gente fazer o quê? Boas ações. Então por que não dar uma organizada na nossa casa, separar coisas pra poder doar para amigos, parentes ou até mesmo instituições que aceitam livros, né? Então, esse foi o vídeo barra vlog de hoje. Vocês vendo aqui eu suar a camiseta organizando a minha estante. E agora estou preparada para dar abertura aos trabalhos aqui no canal de vídeos temáticos natalinos. Comenta aqui embaixo o que é que você achou, se você acha que valeu a pena esse livreiro ou não. E se vocês têm também algum livreiro, alguma estante diferenciada. E se vocês têm esse hábito de vez em quando dar uma limpada nos livros. Se você tiver dicas comprovadas e testadas de limpar os livros de alguma forma diferente da que eu mostrei, também comenta aqui embaixo. Já compartilha esse vídeo com aquele amigo que gosta de um bom vlog de organização. E até o próximo vídeo. Tchau!